Jacareí, 11 de janeiro de 2009. Mensagem de Santa Rosalia. Meus irmãos caríssimos, eu, Rosalia, amo-vos com todas as forças do meu coração. Rogo sem cessar por vós no céu e peço incessantemente pela vossa salvação junto de Jesus e Maria. O amor não sabe fugir, não sabe esconder-se, não sabe esquivar-se. Aqueles que dizem que amam a Deus e a sua mãe, mas quando eles aparecem na terra para dar as suas mensagens, não os escutam, não vão ao seu encontro, não os obedecem, não dão tudo de si para agradá-los, amá-los, servi-los, e não perseveram neste amor, estes ainda não conheceram e não sabem o que é o verdadeiro amor. Aquele que diz que ama o Senhor e a sua mãe, mas quando eles vêm na terra revelando aos homens a sua vontade, e eles não a cumprem, estes não conheceram o verdadeiro amor, e não têm o verdadeiro amor. Muitos pensam que amam a Deus, mas no dia do seu julgamento se surpreenderão ao ver que nunca amaram o Senhor verdadeiramente e que estiveram todo o tempo iludidos por si mesmos, porque não amaram o Senhor, porque não fizeram a vontade do Senhor, preferiram antes fazer a sua própria vontade, porque amaram mais a si mesmos do que a Deus e a sua mãe. O que ama a vontade do Senhor, o que faz a vontade do Senhor verdadeiramente, é aquele que guarda as palavras do Senhor, que cumpre os seus mandamentos, que faz a vontade dele e que renuncia à sua vontade própria para fazer a dele. Buscai, portanto, o amor verdadeiro. O Senhor é propenso a perdoar as vossas misérias, a perdoar as vossas fraquezas, se enxergar em vós uma gota, um grão de areia que seja de amor verdadeiro, e vos dará a graça da conversão, da salvação, da perfeição espiritual, se vós tiverdes o verdadeiro amor. Quem ama verdadeiramente o Senhor e a sua mãe, defende o que é deles, protege o que é deles, cuida do que é deles, trabalha pelo que é deles, luta pelo que é deles, até consumir todas as suas forças. O amor não mede distância, não mede demora, não mede dificuldade. O amor só sabe amar e nada mais. Pedi este amor, porque se não o tiverdes, não entrareis no reino dos céus, porque o céu é somente para aqueles que aprenderam a amar a Deus sobre todas as coisas, isto é, mais do que a si mesmos, mais do que o mundo. Eu, Rosalia, pedirei por vós no trono do Senhor incessantemente. Dirigi-vos a mim nas vossas orações e eu vos darei conforto sempre. A paz, Marcos. Amo-te. Amo este lugar com todas as minhas forças. Eu o defenderei com as minhas graças, com as minhas bênçãos, com as minhas orações.
e te cobrirei também, sempre de paz, bênção, conforto e luz. A paz.